rapa. Para a direita, dois de gura, duas vezes. Dois de gura, duas vezes. Esquerda, dois, rapa e abre. Para a esquerda, três mais, abre. Para a esquerda, três menos, fica e rapa. Para a direita, dois menos, fica. Para a esquerda, três, boa. Abre, largo, 30. Para a esquerda, três, duas vezes, enrola e fecha no fim. Enrola e fecha no fim. Guida. Para a direita, três, boa e corta. Três, boa e corta. Para a esquerda, quatro, a travar. Para a direita, dois menos. Dois menos, abre, 20. Direita, rapa, para a esquerda 3 menos, calca, calca, direita 4, 20, para a direita 3, fica e rapa, para a esquerda 2 menos, abre, logo, 30, esquerda 3, rapa, para a direita 4 mais, 50, 4 mais 50, chicane, direita 3 menos, para a direita 1, para a esquerda 2 mais, vamos para a pista, 200. Tarde, direita 3 mais, logo, esquerda 4 menos e abre. Para cá. Abre 80, tarde, esquerda 4 menos, esquerda 4 menos, com direita 4, abre a travar, para a direita 3, corta, logo esquerda 3, corta e abre, para a esquerda 3 mais, abre 50, nova esquerda nos 50, chicane, direita, esquerda, 100, chicane, direita, esquerda, 200, vamos lá, tarde, direita, 3 mais, direita, 3 mais, logo, esquerda, 4 menos, e abre, já viu, 4 menos, e abre, para tarde, esquerda, 4 menos, tem,
3 boa. Direita 3 boa e abre 80. Tarde, esquerda 3. Enrola.